Desaparecido, não entendi. Desculpa, é que eu misturei as coisas. Eu queria dizer apareceu sumido. Aí eu falei tudo de uma vez. Economizando tempo. Ah, dando uma de linda. Cadê todo mundo? Todo mundo quem? Leinha, Babi, Maria Eduarda, Carlos, todo mundo. Tá por fora, hein? Tipo, bem por fora. A Maria Eduarda tá morando nos Estados Unidos tem um tempo. A Babi foi morar em São Paulo. Ela tá fazendo um programa lá. É, não era muito boa pessoa, né? Mas é bonita e talentosa. O Carlos foi morar no Nordeste, tá cuidando da avó. E a Leinha tá fazendo um trabalho na TV Globo. O resto da galera continua aqui na Elite. É, pois é. Entendi. Mas é isso, tá fazendo o que aqui? Eu vim encontrar um parceiro meu, que mora aqui. No meu prédio? Nesse bloco? No bloco C, não é esse aqui, não? Não, esse é o B, esse é aquele ali. Ah, tá bom. Pô, ele é... Valeu. Então tá, você vai voltar pra Elite? Vou dar uma passada lá. Valeu. Nossa, que saudade. Olha essa foto, meu. Gente, que saudade dessa galera. Meu, que saudade dessa galera. Oi, Ana. Tudo bem? É a Paula. É, você sabe, né? Você tem meu número. Enfim, cara, eu tô te mandando mensagem porque eu acho que não faz sentido a gente continuar brigado. Sabe, não tá fazendo sentido nenhum. A gente já entendeu tudo o que aconteceu, né? Você é uma das pessoas mais importantes pra mim. Você é como uma irmã. Eu tenho tanta coisa pra te contar. Meu pai apareceu, sabia? Né? Enfim, é isso. Enfim, qualquer coisa me manda mensagem, tá bom? Valeu. Tchau, beijo. Oi, Ana. Bom que você ligou. Oi. Eu te perdoo. Como é que é? Sim. Você me perdoa? Ana, eu não preciso ser perdoada. Eu não fiz nada de errado. Você sabe disso. Você não acredita em mim, né? Beleza, então. Beleza, então não vale a pena ser amigo de uma pessoa assim. De alguém que não acredita em mim. Não, Paula, não é isso. É... Valeu, Ana. Já deu. Eu cansei.
tudo errado. Foi mal. Tudo bem. Valeu. De onde eu conheço esse carinha?